Olá, crianças! A tia hoje vai contar para vocês uma história muito interessante: O Gato de Botas. O moleiro morreu e deixou os bens para os 3 filhos. O mais velho recebeu o moinho, o segundo, o burro, o terceiro, o gato. Ao ver o bichano, o caçula ficou decepcionado. O felino o consolou. Se me comprar um saco e um par de botas, torna o senhor muito famoso. O rapaz comprou o gato de botas e, com o saco às costas, foi até um sítio onde havia uma coelheira. Ao chegar, pôs farelos no saco e se fez de morto. Ops! Um coelho, atraído pelo cheiro, se aproximou. Caiu na armadilha. O gato levou para o rei e disse: Senhor, o Marquês de Carabás lhe mandou este coelho. O soberano, que adorava a carne de orelhudos, ficou feliz. No dia seguinte, o gato caçou 2 perdizes e deu-as de presente à sua majestade. Para lá de encantado, o monarca convidou a filha para conhecerem o Marquês de Carabás. O gato armou um plano. Mandou o amo ir até o rio para tomar banho. Quando a carruagem real passou por lá, o felino gritou: Socorro! Os ladrões roubaram as roupas do Marquês de Carabás. O rei mandou buscar vestes de príncipe. O falso marquês se vestiu, ficou lindo. A princesa se encantou com ele. Ele se encantou com ela. O gato saiu na frente da comitiva. Ao encontrar com camponeses, obrigava-os a dizer que as terras, as plantações e os palácios eram do marquês. O rei, maravilhado, estimulou o casamento da filha com o súdito. O casal vive feliz. O gato só corre atrás de ratos para se divertir. Para matar a fome, tem comida? Demais! E aí, crianças? Gostaram da historinha? Vocês lembram o nome de alguns personagens que fazem parte dessa história? Vamos relembrar? Quem são os personagens? Os 3 filhos do moleiro, não é isso? O gato, o rei de Carabás, a filha dele, a princesa, não é isso? E como terminou essa história? Terminou com um final feliz, né? O filho do moleiro se casou com a filha do rei, com a ajuda do gato de botas. Por quê? Porque ele era um gato muito esperto.